agora para você. Ai, pastor, eu não coloquei ainda porque eu estou ajudando meu filho a pagar a faculdade. Ai, porque eu estou ajudando a criar meu neto. E quando é que vai chegar a vez de cuidar de você? Pouco para você, quando é que vai chegar a vez de cuidar de você? Não é? Pega aqui mesmo. Porque a gente fica tão preocupado. Tem mulheres que os filhos aqui hoje. Te amo, viu, filho? Tem mulheres que os filhos, mulheres aposentadas, tem mulheres aposentadas aqui que estão de boa. Ei, que delícia. Está recebendo R$150 por mês. Por quê, pastora? Porque emprestou cartão de crédito para o filho. O filho fez o empréstimo, agora não paga porque a mãe e família é assim mesmo, né? E aí está recebendo 150, não pode viajar, não consegue comprar uma blusa nova, não consegue fazer um botox na testa, não consegue pôr um implante. Ei, querido, agora se aposentou, o dinheiro é seu, cuida de você. Chegou a sua vez. Deus estava dizendo para Radassa, há um tempo, e o tempo agora é o tempo de tratamento. Radassa aceitou. Quem quer ser tratado precisa aceitar, tem tempo de ajudar, mas tem tempo de se ajudar. Não é egoísmo não você colocar você como prioridade, porque se você não consegue cuidar de você, você não consegue cuidar de ninguém. Você pode repetir comigo, se eu não consigo cuidar de mim, eu não consigo cuidar de ninguém. Não, porque você pode reparar, aquela pessoa que está se desgastando cuidando de outro, ela se torna até uma pessoa, que nome que eu dou, porque o pastor André tem um dicionário na mente aí, uma pessoa ressentida, né? Ai, eu não estou vivendo meu sonho, porque eu emprestei não sei o que para fulano, ressentido. Ah, eu não estou fazendo não sei o quê, porque, ah, querido, você vai fazer reclamando, então nem faça, faça para você. Eu, se eu faço, eu esqueço. Tem hora que eu apanho, eu encontro com os ingratos. Tem hora que eu encontro, é natural nós encontrarmos com pessoas ingratas. Você que está com uma taximina vermelha, fica de pé. Jesus, todo o tempo que ele exerceu seu ministério de 3 anos aqui na terra, ele fez milagres. E um dos milagres que ele fez foi mudar a história de 10 leprosos. Porque naquela época, uma pessoa quando adquiria lepra, não é como hoje. Hoje nem se fala mais em lepra, Hanseníase. E é cuidado, é tratado. Mas naquela época o leproso, ele era tirado do meio da sociedade. Uma pessoa que tinha lepra, ela era obrigada a sair e morar especificamente dentro de um leprosário. Esses leprosos, eles perdiam partes dos corpos, dedo, pele, porque eles não tinham mais sensibilidade sobre eles, aonde estava aquela lepra. E quando eu estou pregando essa palavra, Jesus, ele curou os 10 que estavam com a história destruída, mas só um voltou para agradecer. O meu Deus mandou abrir um parênteses, e Deus está dizendo assim: você já se doou muito pelas pessoas. Halamandekira, elebai choldi que nirefaz. E há momentos que você se tornou até insensível, dizendo assim, eu não ajudo mais ninguém, porque eu cansei de encontrar com pessoas ingratas no caminho. Essa última foi demais, porque nessa última feriram o teu ego, feriram os teus sentimentos, feriram o teu bolso, te roubaram. Mas Deus está dizendo assim, decaia, chove, inércia, aqueles que acharam que a tua história está interrompida, eu vim para tirar você dessa lepra de perda, dessa lepra de desânimo, dessa lepra de vergonha, e devolvo você de volta com dignidade no meio da sociedade. Você vai a caia da show ideia sei onde viaja na caçuia. Eita Deus, rede que via subiando cheia até que choi, rede que viando ceia choubias, Esther está sendo tratada. Aquele tratamento no óleo de mirra era Deus dizendo para Esther, eu vou curar suas feridas. Você vai olhar para trás
já não vão ser mais feridas, serão apenas cicatrizes. Não, cicatrizes é assim, né, Lê? A gente olha, eu, a Lê, povo mais bagunceiro, a gente, eu pelo menos, quando caí, tirar a tampa do meu pé, vivia fora. Quando começava a colar, eu já tirava de novo, tropeçando. Aí eu olho, às vezes, para minha perna, para o meu pé, tem muita cicatriz, e não dói. São cicatrizes que eu lembro de uma infância que eu vivi, que eu brincava de carrinho de rolemã, que eu corria, que eu chutava bola. As feridas que você carrega hoje, Deus está dizendo, eu estou derramando um óleo de mirra, e vão ser apenas cicatrizes. Você vai olhar e vai dizer, eu superei, eu passei por cima, eu venci. Hoje essa cicatriz não dói mais, são apenas lembranças de que teve um tempo mau, mas eu venci. Óleo de mirra, óleo de cura. Coloque a mão sobre a sua cabeça e diga, Senhor, me cura. Ah, não importa se a sua cura tem que ser física, emocional, o importante é que o Senhor te cure nessa noite. Esther, quando ela está curada, talvez ela diga, agora já chegou o tempo de eu entrar no reino, mas ela tem que passar pelo óleo veras, óleo de alegria. Deus vai te curar e vai te devolver a alegria. Olha que coisa linda. Não, você não vai ser curado e vai andar que nem... Você vai ser curado, mas você não vai andar que nem galinha de gola, tô fraco, ah, eu cheguei em 2023, mas eu cheguei machucado, tudo bem que Deus me sarou, agora eu já tenho uma casa, mas tenho um carro, não, Deus fala, eu te curo, mas eu também te banho com a unção de alegria. A unção de alegria. Tem o Marcos, que é meu amigo. Atrás do Marcos, você é magrinha, assim. Isso. Você, minha linda, fica de pé. Essa menina bonita aí. É. Não, gente bonita demora mesmo para ficar de pé. Já acostumei com isso. Relibiando. Redi de cobia, de lirrefobia, de quirretece. O meu Deus, numa época muito difícil na minha vida, o meu Deus disse para mim assim, acalma o teu coração, porque eu vou te honrar. E eu disse para Deus, Deus, não tem mais o que o Senhor fazer. O Senhor já fez tudo. Eu vivia uma mulher toda quebrada, toda amassada, sem direção. Eu ia à casa de Deus, e eu dobrava os meus joelhos, as lágrimas desciam. E por incrível que pareça, cheguei a falar para Deus assim, Deus, o Senhor não gosta de mim. Eu me senti rejeitada pelo próprio Deus. E no dia que eu disse isso, Deus me abraçou. E Ele disse, eu te amo, filha. Eu te amo tanto que eu dei meu único filho para morrer na cruz do Calvário em teu favor. Endireita para você viver o propósito na terra. Deus está dizendo, eu te amo. Alamandequia. Há um projeto de Deus sobre a tua história. Tu tem dito assim, não, acabou aqui, eu não saio desse lugar, eu não saio da cidade, meus sonhos e os meus projetos foram enterrados. Deus está dizendo, eu ainda estou escrevendo a sua história. Fica de pé, princesa de Brasil e cor-de-rosa. Fica de pé, rabai, que da basúria a serra. Eu sinto a graça, eu sinto a unção do Espírito Santo aqui. É aquela, meu amor, de Brace. Relebandecoi. Halabandequi do faia soldi que me refaz. Olha para mim, para de olhar para trás. Calamandecoi. Relebande subia, tequi de soubia de defaz. Deus está desenrolando um papel.
Cada banda caia, chove, relaia, chove nessa. Ele diz assim: começa a contar de hoje, há 52 dias, porque vai chegar uma surpresa que vai bater na porta da tua casa. E tu vai dizer assim: Deus, mas como? Eu nem precisei ir atrás. E Deus está dizendo: é porque a bênção, ela está indo atrás de você para te alcançar. E vai bater na porta da sua casa. Eita, show, ideia, sei, ideia, vai, sei. Onde vianda, sei, show, essa. Olho de alegria. Não, Esther, ela não podia entrar no palácio só sarada. Ela tinha que entrar alegre. Deus está dizendo que eu tenho para você as marcas que você vai ter. Vai ser marcas que você vai dizer: valeu a pena, porque essas marcas me trazem alegria. Pastor, eu não estou entendendo, eu vou melhorar para você entender. Aquilo que te fez chorar, aquilo que fez você ficar escondido embaixo da coberta, dizendo: eu não aguento mais, eu estou na prova, eu vou morrer. Deus está dizendo: tudo isso vai ser para dizer: valeu a pena, porque hoje eu estou vivendo uma intensa alegria. Ei, se é para adorar, adore. Se é para glorificar, glorifica. O Espírito Santo de Deus já está nessa casa. A glória, a bênção, a unidade da Trindade Santa tem invadido esse lugar. É quinta-feira, Frei. Chega junto. É quinta-feira, Frei. Oh, Esther está pronta. Porque nesse tempo de preparo, Deus curou as dores, curou as marcas. Só que enquanto Esther está se preparando, Deus está trabalhando. Enquanto Deus está cuidando de você, talvez você não está vendo nada, mas Deus está trabalhando por você. Halabai Choi. Relebande Kiha Choi. Relide fobia de que refaz. O ponto final só Deus quem dá. Halabande quechubia de si refaz. Eu vejo Deus mexendo na tua vida financeira. Hadai que bando de si refobia de kiha. Esse ano foi um ano difícil, Anamanda aqui, e tu disse assim: Senhor, olha, as portas vai ter que se fechar, vou ter que jogar a toalha, e Deus está dizendo: eu venho vindo agora, começou para você o ano agora, Alabanda aqui, refaia-se, não joga a toalha, porque tem coisa boa chegando, tem novos contratos, tem assinatura, Elebaia, Tchobinésia, era apenas um tempo de tratamento para a tua vida. Sabe, minha linda, olha aqui para mim, pastora, eu e você, você e eu. Quando Esther, ela está junto com as outras mulheres, uma das coisas que a Esther não usa é a comparação. A Esther, ela não está preocupada em saber se a outra é mais magra, se a outra tem mais talento, se a outra não está, ela está aceitando a ser tratada. Enquanto eu olho para ti, Deus está dizendo assim: não se compare a ninguém, porque você é única. Alamando, recaba subiando este defaz. As pessoas podem até comparar você com alguém, mas Deus está dizendo: não se diminua para caber no mundo de ninguém, porque você é única, diz o Senhor. Não, para com esse negócio de se apertar para dizer: eu preciso entrar lá. Eu sou única. Ah, eu não vou porque eu não vou com a cara da Sandra. Na minha cara não convidou você para ir para lugar nenhum. Ai, pai, não estou nem aí. Ai, a Sandra que vai estar no tempo profético. É a Sandra que vai estar no tempo aceitável. Hoje eu não vou. Perdeu, Playboy, porque está uma bênção aqui. Está uma quinta de poder. Está uma quinta de vitória. Perdeu. Às vezes a gente perde, né? Por conta do orgulho.
Esther, deixa eu correr agora. Esther, ela, quando o rei olha para Esther, ele já se agrada dela. E ela se torna rainha. É simples assim. Não, a gente chora, grita, esperneia, arranca cabelo. Aí Deus fala, vamos mudar agora. Muda. Não é simples assim. Com José foi assim. Dormiu presidiário e acordou o governador. Quem conta o tempo é nós. Para Deus sempre há tempo. Fica de pé, lindo. Lindo, lindo. Aproveitem. Dois lindos, mas é aquele. E agora? Como que eu vou arrumar isso? É aquele lindo de camisa azul, mas os dois são lindos. Relibiachoui, a ti de súbia, eli refou de quesse. Esther, quando entrou dentro do palácio, ela tinha, embora tenha passado pelo tempo de tratamento e treinamento, ali ela achava que não seria o lugar dela. Então ela precisou se adequar a manter ainda omissa na sua verdadeira identidade. Mas ela exerceu a função de rainha, brilhando e trazendo de volta a alegria para o palácio. Enquanto eu olho para você, eu vejo como uma peça fora do jogo. E você diz assim, poxa, todo mundo foi para frente, foi sociedade, compraram, fizeram, bateram na minha costa e deixaram eu para trás. E Deus está dizendo, não, você não ficou para trás. Eu ainda continuo trabalhando em teu favor. Alabande que volte, relebaia chove a sirra. Não, não. Alguns da tua casa até viraram o rosto e disseram, eu não quero nem que ele venha aqui. E Deus está dizendo, não, pode parente abandonar, pode amigo abandonar, mas eu, teu Deus, ainda não te abandonei. Oh, dei, tobi, dei, a serva, dei, sou, dei, desce. É de que me anda, sou, e aí desce, abai. Deus, eu preciso correr, que eu tenho 2 segundos. Tenho 2 segundos. Esther entra no palácio, ela exerce a função dela de brilhar. E numa outra quinta a gente volta. Porque eu tenho só 2 segundos. Ela exerce a intenção de brilhar. Enquanto ela brilha, alguém está tramando contra o povo de Esther sem saber. Não, enquanto você está aqui, tem alguém tramando contra você, contra a sua casa, contra a sua família, mas tem um Deus que está defendendo você. Não, não, é que a gente fica tão preocupado com o que o diabo está fazendo, que esquece de ver o que Deus está fazendo. A gente fica, não, porque o inimigo, é filho, seu Deus não está morto, ele está vivo, ele está vendo, deixa que fale pelas costas, deixa que trame pelas costas. Deus fala, enquanto eles estão trabalhando pela costa, eu estou vindo de frente, deixa que trame pela costa. Ufa, fica de pé, Israel. Fica de pé. Redibiai, chode, que se rebai. Halakid, chobe, ni refobe, adeli reface. Eu creio que não deve ser a primeira e também não vai ser a última. Que Deus vai usar alguém para falar com você. E hoje Deus escolheu eu. Halamande, kobe, toi, desia, chomi, reface. Deus está dizendo, há uma unção de prosperidade sobre a tua vida. Alabando cai, chove, assimi, rechoui, etidefai, não tenha medo de dar os passos, porque Deus está solidificando. Eu não sei, mas você chegou aqui para uma tomada de decisão nos seus negócios, e Deus diz assim, não tenha medo, porque eu estou solidificando as águas para você passar. Adabate, coube, ácia, tu terá para dar. Para muita gente não vai precisar pedir emprestado, porque o tempo de honra chegou para a tua história, diz o Senhor dos Exércitos. Com muito louvor. Quem tira para mim? Com muito. Quem tira para mim esse aqui? Obrigado, amor. Obrigada. Deus abençoe. Olha, não quebrou nada, que lindo. Eu tiro assim também. Aleluia. É que eu não quis fazer para ninguém ver. Enquanto
O inimigo está trabalhando, diga, enquanto o inimigo está trabalhando. Não, enquanto o inimigo está articulando, Deus está trabalhando. Ramã está fazendo um rolo lá para matar Mardoqueu. E Deus está fazendo, vai fazendo esse rolo, porque eu quero honrar o povo judeu. Não, tem gente fazendo um rolo para tentar te envergonhar. Deus está dizendo, deixa que eles façam o rolo, porque é com esse rolo que eu vou te honrar. Se eu fosse você, eu tinha aplaudido. Aonde houve vergonha, vai haver dupla honra.